السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين مولانا محمد عبد الله رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caros irmãos, Ummat al-Islam wa al-Iman, não mantenha, não felicita a comunidade nesta no mês sagrado, está chamado mês de Rajab. Mês de Rajab, o mês histórico de Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, se viajem, que viaja para convite de Allah subhanahu wa ta'ala. Um viagem noturno e de base de graus para falar de Isra e Al-Mi'raj. Se olha muçulmanos de vida, e tem cuidado no som sobre ela. Essa calia na noite de 26, mansinho de 27. Se chega na diferentes cantos do mundo, e principalmente no mundo islâmico, e está sendo um dia de reflexão, um dia de dar mais valor e mais dedicação de comunidade islâmica. É a data histórica. E noite com notado 5 horas de raça, de momento que falaram 50 e tornado 5. Que noite, nesse regresso, esse um dos prendas com Allah subhanahu wa ta'ala dal. Segundo, e pedido com resumido para Allah subhanahu wa ta'ala que quer ficar nada de bom que alguém pode pedir na vida mundana ou de outro mundo, não ser isto sublinhado naqui versículo corânico que Allah garantiu que fa alto um fácil ele para torcer e garantir para o povo, para tudo que comune e que associam garantir e faz parte de gente de glória para Allah por naqui Habib Allah Ya Khalil Allah Muhammad رسول الله يا شفيع الله يا بشير الله يا رسول الله يا رسول محمد صلى الله عليه وسلم e pedido na Meca se viajem noturno como se viajem de noite para junto de Jerusalém o profeta Muhammad e refugia para Medina se sahabas refugia para África na Habsha está chamado Etiópia ordenação de Allah é
é tudo indicação que está mostrando como e como a terra e pertence a Allah. Se a herança está na mão de bons servos que acreditam no El único Criador. Bem sobre a história da noite, e para base de que graus, no Al-Qur'an al-Karim, e papiado nas hadithes, possível como tem teses. E bem na história, também, e um curso que é conhecido para os antepassados, Salafus Salih e Ser Deus. É noite, se viaja em foiba, corpo e alma, de uma forma despertada, o ser como é que é o sono. Sobre a história, e disse grande polêmica e divergência, e foi uma forma de instrumentalizar dura de crentes na que era, para ser forma que ser festa, e para ser determinação na ser crença, e para assuntos que como é que pode sossegar a alma de um crente, e pode ficar o coração de alguém de lá, ilaha illallah, muito alegre. De momento que cedo é noite, e com alma e corpo em conjunto. De momento que não falar, tudo assunto está fundamentado para livros. E está tomado assunto com o Sibicumã. E mais tem peso e está tecido para a comunidade. Nota punta se contra é Rasulullah, Muhammad, e beba só com sua alma. E está servindo um objeto e um sonho que olha. Será que casa em que nasceu? De momento também que serve o sonho e que nasceu uma forma de reseta de idolatras, mushriquina de Meca, para porfiar, para via de quê? É que porfiar, para ver alguém na noite e por nada com sua alma, está contra ele dormir. Então, olha como ele viaja num espaço com mais longe de Meca com Jerusalém. Para o momento que falar ali, olha de sonho e que tem necessidade de alguém resetar. E do momento que é óbvio, é poder receber de uma forma, com tudo, franqueza, para ver que é um curso inédito. De momento, como o Shriki Meca é afasta potes, é porfia, é desmentir no profeta Muhammad, para ver aqui que forma eles, e está mostrando como se viajam e não só com a alma, e foi com o corpo em conjunto, de uma forma despertada. Que é comandar árabes negal, para ver que é um curso acostumado. É âmbito em que o Sakusikuma está considerado como milagre, inédito. Se é coração que acostuma de ouvir, ou se é orelha, de igualdade e milagre, que desafia a realidade que acostuma na sua alma. Baseando nisso, é cria que eco dentro de Meca e leva, naquele momento, dúvida com Sanamvadi, crença de muçulmano naquele era. E leva para certo núcleo se retirar de campo de Islã. Aqueles que setaba, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. É a palavra e está papiado para Ibn Husham, na Sicília. Para ver de momento que papéis ele, é zura, é coisa tão claro. Para ver não viagem com uma comitiva de camelos de Meca para Jerusalém e está dura na Sham um mês. Regresso está dura um mês. Será que é normal para Muhammad falar com uma e viajar na noite, no espaço? Volta de 500 quilômetros. O Matal Islã, de momento que não é papel, se usa cedo na sociedade, com o Rasulullah aqui em Sinel. Mais de 14 séculos. Será que a nossa era não tem alguma justificação de porfia, é realidade? Igual de aspectos que se como inéditos na nossa era. E para tudo aquilo que pude negar, de âmbito na nossa era ali, e pessoas que pude considerar que está porfia, um dia de como a sol que existe. Sabia de quê? Havia desenvolvimento científico e superação nas investigações. E que disse, nenhuma dúvida para alguém. Havia naquele era, de momento que alguém papiado, de âmbito e pude considerar de como uma forma de entrar num sonho de sentido, possível como impossível para alcançá-lo. Aliás, não era de um curso palpável no dia a dia. O cedo para ontem e sonho para. Alguém está sentindo pisado de papia sobre dela. Será que é de verdade real? Para não está não era com alguém está dormindo no quarto e está papia com alguém mais longe na outra parte do mundo. E não obse voz e está solicitando e fazendo pedidos e responder a ele. De forma também, de maneira que não está olhando e passa só de batalha, de uma forma visível.
de forma maneira que cédula botou o olhar com milhares de quilômetros, Embora e pude ter uma forma de natureza que pude impedir, suma montanhas, oceanos, mas que está tudo com o olhar. É uma forma que o sentido humano chega nela, de um pequeno espaço para chegar naquele mundo, com o que foi possível no mundo de ontem, para sentir e poder pensar antes de ano. É um curso que testemunhado a osso para tudo alguém que se vê, um alguém que se vê. Um alguém de praça com alguém de tabanca. E de momento, com um aparelho trabalha no espaço, o ser como está falado na lua. A gente estaria num planeta e tabaco de espécies lá, que compõe de que pedras e não só peitice no mundo para fazer estudos. É uma realidade que ninguém quer te discutir sobre ela. Ya Rasul Allah, oh, Ya Shafi Allah, Ya Bashir Allah, Ya Rasul Allah. Umat al-Islam wal-Iman se encontra um servo, um ser humano que fica com esse sentido no escalão de pensamento e conhecimento. Será que não podia afastar de como é impossível para que o Senhor que cria o universo, que cria tudo, que dá sentido, quem não pensa que ele para ele tomar esse servo mais valoroso de humanidade, se profeta entre Meca para enviar aquele na Jerusalém. Não enviassem relâmpago rápido. Para ver a osso, nós estamos no mundo científico, que não podia provar. E cedo, com uma ciência cedo, um prova justo, que pude mostrar como está no lado de verdade, quando fortifica a verdade, quando reforça a verdade. Quando tira dúvidas para aqueles que têm dúvida ontem, quando tenta apaziguar. Tudo provas para pessoas que podem sentir orgulho, exibir essa sombra. Umat al-Islam, de momento que o Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam para se ilustre viagem que vai para batiga naquele cordão superior mais alto cal entre profetas e anjos. Profetas estava para naquele espaço é juntado para diferentes cantos do mundo que é sepultado é bem juntado na terra que está chamado Jerusalém Beit al-Muqaddas para ele se ver mais valoroso da humanidade, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E abriu portas de seu anjos recebido. Profetas, de momento que tinha fim de ser missão na Jerusalém, cada deles desapareci para cumprir missão com Allah subhanahu wa ta'ala dal na diferentes seus. Para receber mais que profeta que recebi na casa santa, irá ante eles dos raka e lança apelo junto deles. Hoje tinha Jibril falar para ele passa. E graças a eles, apresentei eles. De momento, ele desaparece, e vai para cada deles nasceu. De momento que ele nasceu, na primeira recebido para Adam, segundo recebido para Zacarias e Isa, terceiro recebido para Yusuf, terceiro seu. De quarto, ele recebido para Idris. De quinto, ele recebido para Harun. De sexto, ele recebido para Musa, alaihi salatu wassalam. De sétimo e último, ele recebido para Ibrahim al-Khalil. Existem pessoas que vêm participar na casa santa de receber. Esta mostrada de poder de Allah subhanahu wa ta'ala que está limitado com barreiras e com nada. Esse é o destino de Allah. Que está apresentado para os parágrafos que está falado com. Com significa cedo. De momento que Allah fala um assunto para cedo, e está cedo. De maneira que ele vira num versículo corânico. Innama gawluna li shay'in iza aradnahu anna gula lahu. Kun fayakun. El kudistina pe assunto ser na kino. Muhammad, ya Rasul Allah. Umat al-Islam wal-Iman. De momento que os profetas vêm participar aqui,
parece que Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam naquele encontro mundial. Naquele momento o profeta está considerado como representante de seu povo e aqueles que acreditam neles nessa era. Baseando nesse comando e obrigatoriamente para povos de uma forma geral é obrigado para reconhecer a profecia de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De momento que era nega de reconhecer Muhammad como mensageiro está considerado pessoas que desafiam ser mensageiros. E de momento que passa sentado para ir a Santa Elis, uma forma de dar mais luz de si missão de Tiganta e junta tudo missões de mensageiros antes dela, ele segue alguém com cela, que é ciclo de profecia. E forma de reconhecer entre eles para seus direitos, para passar diante deles. E forma de chamar de uma forma clara de ser povo, para submeter para Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E de momento que o Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam passa a Ira Santa na Jerusalém, em certos anos irá se vir lá, os 17 meses, para o momento para outro vir para Meca, e sinal de que para a gente tudo certo é submeter para si missão como mensageiro para a humanidade, para ver se mensagem que seja uma mensagem de local, ou se apelo que seja um apelo local e não uma mensagem provincial, maneira que o outro está pensando. Para se serva uma mensagem de província e que tem necessidade de turismo que faz, que junta nas diferentes cantos do mundo. Uma do Islam e do Imã, e de momento que Allah subhanahu wa ta'ala está na vida e saúde, e o achar nesse momento, e tem necessidade de muçulmanos não fazer uma comparação de que noite, para a importância e dar uma comparação com a vida atual, como é que serve? Fabiano está num mundo conforme com investigações na fazido e na chegada mais prova inequívoco de como o Islã e religião de verdade. E tem pontos cobrindo certos, não por falar, revistas, mundo árabe, e principalmente somos aqui que está falando árabe, e tem um ponto com o papiado sobre de Rasulullah e Muhammad, o que delega, um dos gentes que delega para Yemen, para bater contra o Islã, para ele capizá-la. Muaz bin Jabal e um deles. Mas orienta eles na calcau que nesta orientação para Al-Kaaba. Muçulmanos têm noção e que só com outra orienta aquele e Al-Kaaba com outra orienta aquele de momento de reza. Allah mostrar num local que chega e orienta-se Sahaba, não é que o Ibla Dibi disseram, não é que o Dibi orienta para ser reza. E deles sinais de que natureza que ele vive, naquele recinto, se chega não é que ele orienta. Missão de Sahaba ou de Chiga, e que é uma gente da Adul Kitab, para lá, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, depois de chamar eles para reza, etc., toquei Chiga na Simola, e chamar a atenção de momento que é falar de Simola, que o Bacudi mais pisar de ser riqueza, para bem inocentes, para cuidar aqui com Allah, recomendar para cuidar na Zakat. Chiga na vez de orientação de mesquita, orientei ele com mesquita na sede. E na vida atual que não vive, para desenvolvimento científico e chegado, para investigação com facilidade para que revista e olhado como na Google. Linha que o Rasulullah orienta aqui mesquita para Al-Kaaba está na volta de centenas de quilômetros. Traço facilidade para orientação de que mesquita para Hajar al-Aswad está ligado. Um profeta que orienta eles, essas orientações, a ordem está no mundo científico que dá prova, orientação de profeta Muhammad que ensinava. Se sahabas, a ósseis estão um mundo diferente, o dito hoje é como tão prova de como para que o Rasul lhe orienta isso. Muhammad, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Khalilallah, Muhammad. يا رسول الله يا شفيع الله يا بشير الله يا رسول الله Islam, l'islam é a religião de raça e de tribo.
e não de continente. L'Islam é a religião do universo e de tudo. Se olhando vida e saúde, a OAS não faz parte de que comunidade para nos sentir orgulho dentro de nós, para cada quem desse empenho dentro de sociedade, para ficar uma história marco. E basta para ensinar seus filhos o que é o livro sagrado, o que é o Islam. Para orientar sua esposa, sua família de uma forma geral, o que é o Islam. Se cada quem desempenha papel, cada quem dá um papel válido dentro da sociedade. Mas é triste, numa sociedade que não vive, muçulmanos quase ser inocentes. A gente está com sede de conhecimento, com falta de conhecimento. Sede de orientações, com falta de orientadores. A Oscar de quem tenta puxar para esse lado, para tentar criar um ala a contra se acompanhar. Torna uma guerra interna. A gente não divide um outro. Esse de tal ala, esse de tal grupo, esse de tal, cada quem não domina essa cabeça. A gente está tendo coragem de dizer, de chamar nomes que tá pertencem ao muçulmano chamado. Para bem hoje, como entendimento poder ainda, entre comunidade, mas normal que pode ter uma unidade como muçulmanos. Não vive história, que está contando sobre o desaparecimento do profeta Muhammad, maneira que vai e que ganha eras de sahabas, desentendimento por ainda. Mas o Islam está mostrando e está orientando que deve ser a intenção do muçulmano verdadeiro. A boca pode bater uma aqui dossiê na bazuca. E fulano que tem razão, Para respeitar que normas ele estude e sahaba que estava ao lado do profeta Muhammad num dia. E gente que de ouvido com o sentimento de Allah. E de momento que não tem coragem, né, era que não vive de zulga. Quem que tem razão e quem que tem razão. Até ele não pensei o suficiente para não acabar, inshallah. Não deseja, para Deus dar uma benção de Emis, para dar uma bondade que procurado na Emis, para não ser pessoas que estão cumprindo obrigações de Allah na Emis, uma qualquer Emis. Para bem importante, para dar histórico do Islam, para ir para piado. Para último, não pedir mais entendimento entre nós. Também cuidado de mentalizar a gente de uma forma negativa, com uma causa sociedade, com uma causa comunidade. Que qualidade de ensinamentos, que qualidade de orientações, basta. E o suficiente para nós, para assuntos que não olha, mundo islâmico não vive. Quando olha outro, tensões não cria entre nós. Embora pessoas tenham corações pacíficos, mas está sujeito de um dia para o outro para mudar. Ele comanda. O tapir vini, para que aquele alguém bem contaminado e seja de outra pessoa que conhecido para onde? De que forma? Mais uma vez, a responsabilidade naquilo que cada dia para nós. Não obrigado. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Khalil Allah Muhammad. Ya Rasul Allah Muhammad. Ya Shafi Allah. يا بشير الله يا رسول الله الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله
وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.